Vamos a esse ponto, precisamos mostrar para você o que foi publicado por um usuário chamado Otávio. Revoltado com o ocorrido, ele decidiu usar o seu Twitter, ou seu X, para explicar exatamente tudo o que aconteceu, desde o perfil que iniciou a divulgação dessa fake news, até a atitude que o Whindersson Nunes teve ao revelar que aquilo tudo se tratava de uma notícia falsa. O Felipe Neto viu as postagens do Otávio e decidiu comentar. Esse é o cara que decidiu falar de saúde mental e perseguição aos outros na internet e publicou esses prints que vocês estão vendo de posts do Otávio falando sobre o Felipe Neto. Antes de mostrarmos as respostas, uma observação feita pelo próprio Otávio. Primeira coisa que o mau caráter faz é pesquisar o próprio nome no meu perfil. Incrível! O infeliz acha que forjar e espalhar na sua página de 20 milhões de seguidores uma conversa falsa de uma pessoa desconhecida é comparável a eu querer que ele se foda pelas cretinices que ele fala. Voltando ao post que o Felipe Neto fez sobre o Otávio, o próprio usuário respondeu publicando o seu endereço e pedindo para o Felipe Neto ir atrás dele e pegar ele. O Felipe Neto respondeu: apaga isso, ao contrário de você, não desejo que algo ruim te aconteça. Apague esse endereço e deixa de ser moleque. E foi aí que o Otávio respondeu: eu e a maioria também, Felipe, só te achamos um ser humano execrável. Não em todos os aspectos também, mas em muitos. O ponto aqui é que você é uma pessoa publicamente exposta, mas principalmente pelas suas opiniões. Se você procurar, você vai encontrar gente falando merda de ti. Se até eu, que sou um qualquer no Twitter, já aceito numa boa que por algumas coisas que falo, muita gente aqui me odeia, acha que devo levar uma surra e vão soltar fogos no dia que eu morrer. Você também deveria entender isso. A diferença de você, e até mesmo eu, para o que aconteceu com a Jéssica, é que ela não estava em rede social falando besteira e criando desafetos igual a gente faz. E não tenta nem um pouco fugir disso. Ela não era influencer, famosa, modelo, ex-BBB, opinadora política, nada. Sequer ela tinha rede social, pois já havia saído para ficar longe de exposição, coisa que nem eu e você conseguimos fazer. Páginas gigantescas jogaram gratuitamente o nome de uma menina desconhecida na fogueira da internet em troca da fofoca da vez. E nada se compara com seja lá que tipo de comparação infeliz você tentou fazer aí com comentários que eu direcionei a você. Sequer era para eu estar sendo um sujeito nesse caso, mas enfim, espero que além disso, tu faça alguma declaração cobrando alguma coisa dessas pessoas. Particularmente, eu nem acho que alguém tem que ser diretamente responsabilizado pelo que aconteceu e nem perder tudo por isso, mas a situação pelo menos servir para frear esse tipo de coisa já seria muito positivo. Mas fica difícil quando ações igual a sua, mesmo que não intencionalmente, acabam esvaziando a indignação das pessoas e por consequência ajudando quem deve ser cobrado. O Felipe Neto respondeu com um outro textão. Prepare-se. Se você tivesse uma gota de noção antes de escrever, teria visto que eu fiz mais de um post sobre o tema e responsabilizando diretamente a Choquei. Mas checar antes de acusar não importa pra você. Há literalmente dezenas de posts seus me atacando, incluindo um post onde você deseja publicamente a minha morte. Você querer ser o defensor da moral e da saúde mental depois disso é constrangedor. Quer pedir responsabilização? Faça isso. Mas antes, verifique os seus crimes cometidos aqui. Não tem post meu pedindo pra alguém tirar a própria vida ou torcendo por sua morte. Mas você sim faz isso. E você ainda acha que eu sou o execrável da internet. Olhar o próprio rabo é fundamental na hora de apontar um dedo. Pessoa pública nenhuma merece ler alguém desejando sua morte, tenha ela 0 ou 100 milhões de seguidores. E o fato de você achar que não fez nada de errado só mostra quem verdadeira é mau caráter aqui. Uma boa noite e espero que você melhore como pessoa. Bom, agora eu deixo com vocês aqui nos comentários. O meu sonho é ser o maior medalhista da canoagem. Para isso, eu treino 6 dias por semana. Parmalat Whey Fit é o meu parceiro com mais proteínas, menos carboidratos e sabor campeão. Parmalat Whey Fit, meu parceiro. Teria sido um perfil dedicado à postagem de fofocas, memes e até notícias responsável pela morte de uma garota no Brasil? De maneira mais geral, teriam sido mensagens postadas na internet, no ambiente dito virtual, teriam sido essas mensagens responsáveis
por circunstâncias tão dramáticas, tão drásticas, tão pesadas, nesse mundo físico, real, imediato. Essas são as questões sobre as quais nós precisamos pensar diante das notícias que seguem. Notícias que vêm carregadas de gatilhos. Então, esteja avisado. Pega na minha mão, vem com cuidado, vem com segurança. Vamos aqui nos informar e vamos nos refletir sobre isso, que é importante, hein? É o plantão do meteoro. Com o que pode ser a escola base do nosso tempo. Escola base é um escândalo muito estudado aí no jornalismo, né? Porque, cara, estabeleceu assim um paradigma sobre o que não se deve fazer, né? Profissionais de uma escola foram acusados de abusar de crianças, suas vidas foram destruídas, a escola então nem se fala, tudo arrasado, né? E depois, mais pra frente, descobriu-se que era fake news, num tempo antes mesmo desse termo estar em voga. Vamos lá pro caso da Choquei, cara. É pesado, tá? Vem comigo, vem aqui com cuidado, como eu disse. Vamos começar pelo Notícias da TV, do UOL. Aqui a gente tem esse hábito, né, de agregar diversas fontes diferentes para tirar o conhecimento e a informação de lugares variados, né, por segurança também. E o UOL vai nos informar que o dono desse perfil chamado Choquei, né, que é um fenômeno e tal, trancou o perfil pessoal dele, tá? Pessoal. Depois de ter sido acusado de contribuir para a morte de uma jovem, né? Seguimos adiante aqui, ó. O nome dele é Rafael Souza, ele criou essa página chamada Choquei, né? E trancou o perfil dele no sábado, um dia antes do Natal, porque está recebendo uma avalanche de críticas de internautas. E ali na reportagem a gente vai ler que o caso em questão envolve uma mulher que sofre de depressão e que teria tido o seu nome envolvido numa notícia dessas da editoria de fofoca, né? E na notícia ela aparece como alguém que teve um affair com o Whindersson Nunes, né? Essa notícia arrasa com a psique dela, causa o famoso dano psíquico, né? Severo, grave, né? E o resultado é o pior possível. A gente vai com calma nessa história, tá? Primeiro, dando espaço para os críticos da Choquei, que sempre estiveram, né, os mais assíduos desses críticos, na direita, né? Porque a Choquei, editorialmente, seria alinhada ao que a gente chama de campo democrático e ao que a extrema-direita chama de esquerda, no que me parece, assim, uma generalização, né? Então não tem jeito, cara. Vamos ouvir aqui o Nicolas Ferreira falando para os seus milhões e milhões e milhões de seguidores o que é, segundo ele, esse escândalo no qual se mete a Choquei. Cadê? Esse tipo de coisa, porque isso estava literalmente destruindo a vida dela. E esse foi o comentário de um dos donos da Choquei no post dela. Avisa para ela que a redação do Enem já passou, pelo amor de Deus. Comentário, então, do dono da Choquei, que a gente mostrou ali agora há pouco na reportagem do UOL, né? Como o sujeito que fechou a própria conta ali. Ou seja, basicamente debochando da dor dessa menina. Posteriormente, a mãe da menina também veio a público chorando, pedindo para que parassem de fazer isso, porque a menina já estava tentando tirar a sua própria vida. Ele vai tocar o vídeo da mãe da menina, eu julgo, sincera e verdadeiramente, um pouco forte, para além da necessidade de informação que temos, né? Não dá para pintar o mundo como cor-de-rosa aqui, mas também não é necessário explorar a dor alheia, né? Se entreter com isso, para além do estritamente necessário para forjar aqui, né, a nossa reflexão e alguma conclusão a respeito das práticas que devem ser seguidas nessas redes. Vamos ouvir a mãe, mas de maneira ponderada, com cuidado e limitada também. Não vou ouvir tudo, não. Em primeiro lugar, como a mãe, entendeu? Como a mãe, né, que passando por uma situação difícil com a sua filha, né, porque publicaram uma mentira, entendeu? Uma mentira mesmo. A minha filha, ela sofre de uma depressão muito séria, muito grave, já tentou. Hoje, a quarta vez, isso dá. Então, eu estou aqui como mãe, pedindo para vocês, pelo amor de Deus, gente, para de postar isso, para de postar uma coisa, porque minha filha nem redes sociais ela tem. Beleza. Eu acho que é o suficiente. A partir daqui a conversa fica
bem mais pesada, né? E eu realmente, assim, editorialmente não vejo porquê. Vamos seguir adiante. Eu quero trazer aqui uma outra informação agora. Teremos de nos dedicar aqui à atividade da leitura de novo. Bora para a revista Quem, tá? Tudo ainda concentrado aqui nas páginas de fofocas, mas essa discussão tende a transcender esse meio, tá? Na minha perspectiva e na minha experiência, né? Eu creio que isso vai transcender os sites de fofocas, né? Então, a Choquei está se pronunciando e está, ó, Quem, já vem? Foge da responsabilidade após a morte de jovem apontada como a fé de Whindersson Nunes. Beleza. A reportagem, né? E enquadra, né, Carolina, como reportagem, já chega na manchete essa conclusão de que a Choquei fugiu da responsabilidade, né? Pesado. Vamos ver que argumentos tem a Carolina para afirmar como fato a fuga da responsabilidade. Segue a leitura, né? Então, o perfil Choquei divulgou um comunicado oficial depois da repercussão da morte da garota de 22 anos. Né? No texto, que foi assinado pela advogada e ex-BBB, doutora Adélia de Jesus Andrade, a página de fofoca se exime de culpa pela tragédia e pela liberdade... Como é que é? E apela, perdão, para a liberdade de expressão e o direito à informação. Né? Tá aí. Então, ela se baseia no comunicado da Choquei para chegar a essa conclusão. E aqui, na Quem, a gente vai encontrar o comunicado, né, de maneira integral. Né? Que trecho leva a Quem a concluir que há uma fuga das responsabilidades? Vamos ler. Lamentamos profundamente o ocorrido. Solidarizamos com os familiares e os afetados pelo triste acontecimento. Reforçamos nosso compromisso em agir com diligência e responsabilidade. O perfil vem esclarecer a seus seguidores e amigos que não ocorreu qualquer irregularidade na divulgação das informações. Cumpre esclarecer que não há responsabilidade a ser imputada pelos atos praticados. Haja vista a atuação mediante boa-fé e cumprimento regular das atividades propostas. Olha, tudo isso aqui que eu marquei, se for verdade, só é verdade na esfera jurídica, concordam? E não moral. E se for o caso, então a lei tem que mudar. É uma conclusão possível. Apenas isso. Em relação aos eventos que circulam nas redes sociais e que foram associados a um trágico evento envolvendo a jovem Jéssica Vitória, queremos ressaltar que todas as publicações foram feitas com base em dados disponíveis no momento. Dados disponíveis no momento. Em estrito cumprimento das atividades habituais decorrentes do exercício de direito à informação. O compromisso sempre foi e será com a legalidade e responsabilidade ética na divulgação de informações dentro dos limites estabelecidos na Constituição Federal. E aí é citado ali o artigo 5º, famoso inciso 9º. Né? Por fim, reafirmamos nosso respeito pela intimidade, privacidade, bem-estar e pela integridade. Tá lá, ó. O comunicado conforme emitido pelo escritório de advogados da Adélia, que é ex-BBB, né? Muito bem, vamos retornar no tempo um pouco para ouvir uma conversa aqui interessante, cara, entre o Rafael, fundador, dono da Choquei, e o Igor, do Flow, né? Duas pessoas que fazem muita diferença, assim, para a internet, para a cultura do Brasil, né, cara? São donos de verdadeiros canhões comunicacionais, disparam suas mensagens para muita gente, portanto, tem muitas responsabilidades, né? Vamos lá. Sabe o que me choca de verdade? Você vê a postagem e fala, meu Deus, para que essa postagem, né? Mas assim, não tô esculachando o teu trabalho, sim, não é claro. Isso? O meu ponto é... existem muitas pessoas interessadas nisso. Não tem como discutir, porque é só a gente ver o sucesso que esse tipo de informação tem. Então, não é esse o ponto. Uhum. O ponto, na verdade, é caralho. Por exemplo, no meu caso, eu sigo uma porrada de gente que eu só sigo porque eu acho que elas são relevantes, e eu não sigo pessoas que são... amigos pessoais, e não é porque eu não gosto mais desse cara. Eu não sigo porque, cara, eu sou ruim de rede social, tá ligado? Então imagina, pegar uns caras desses que é meio ruim, é que no caso desses famosos aí, influenciadores digitais, eles não são ruins nisso, eles fazem sabendo mesmo
o que, que eles estão fazendo. Então, seguir ou deixar de seguir uma pessoa na rede social, dependendo de quem você é, faz uma diferença, eu acho, no, pelo menos no mundo digital. Uhum. Então... Tem gente, às vezes, que faz até de propósito, eu acho, sabia? Eu tipo imagino. Assim, ah, eu tô um tempo sem sair em página de fofoca, deixa eu aprontar uma aqui. E não avisa nem... Deve avisar alguém do fã-clube, vai. Porque não é possível que os caras do fã-clube fica 24 horas Sim. por dia olhando. E eu, é, o pessoal fala que não, mas todo artista tem fã-clube com a galera. É, os principais, é, por exemplo, às vezes são 10 fã-clubes. O chefe dos fã-clubes tem um grupo com o artista. Porque às vezes precisa divulgar uma música, é, um podcast, uma notícia pra poder chegar até página de fofoca que às vezes não vai chegar. Tu tá em algum fã-clube, cara? Não, não. Só do Shockers. Choquei, né? Só. Esse... Tá aí. Tá aí. Os Shockers, o fã-clube da Choquei, né? Agora são... também são convidados, né, cara, a fazer essa reflexão, né? Juntos com todos nós, né? Eu mostrei ali o Rafael junto do Igor, né? Que é outro também que, né, já foi bastante criticado em diversos momentos ali por determinadas práticas e emissão de determinadas mensagens, às vezes classificadas como meras opiniões, mas que tem consequências no mundo real, né, cara? Aqui a gente, em nossa compreensão do que é a comunicação, costuma dizer que palavras também são ações, pois interferem no mundo real, na materialidade, né? E aí a gente acaba tendo um exemplo mais do que trágico. E nesse ponto eu vou interromper respeitosamente a notícia e a sequência de informações para passar uma mensagem que é de interesse direto do nosso projeto. Queria muito conversar contigo sobre o caso da escola base, tá? Mas depois de uma mensagem comercial que eu tenho aqui, em função da data, né? É Natal, rapaz. Tem um pra... Thank you.
Olá, meu amigo e amiga. Estamos de volta com mais um Portal do José. Hoje, para mais um encontro, ainda no final desse ano de 2023, que não terminou e que continua a produzir uma série de acontecimentos muito importantes que confirmam muitas verdades que nós discutimos, que nós debatemos todos os dias aqui no nosso Portal do José. Uma delas nos mostra que pessoas como você, eu, outras tantas que nós conhecemos, pessoas que estão no campo progressista, humanistas, pessoas que se alinham às pautas tradicionais da esquerda, todos nós não estamos lutando contra grupos políticos tradicionais de direita, grupos liberais. Não, o problema é muito mais crônico. Todos os dias nós combatemos vigaristas, criminosos, pessoas sem escrúpulos, mas que chegaram até o mundo da política, muitos têm mandatos políticos, e se classificam, se auto-intitulam como pessoas de direita. São situações completamente diferentes. E hoje aconteceu um episódio que está circulando por todas as redes sociais, que aborda uma tragédia que vitimou uma moça de 22 anos. Gente, o que esse pessoal que eu acabei de me referir, o que eles estão fazendo nas redes sociais, enfim, eles estão destilando aí muitos venenos, mas esses venenos acabarão a fazer mal a eles próprios. Bom, vou conversar com vocês sobre o que está acontecendo, mas antes de mais nada, é sempre muito importante convidar você que está chegando agora no nosso portal Já Nos Conhecer, para que você se inscreva aqui conosco, conheça também os nossos outros vídeos. Se você gostar, compartilhe, recomende. E não se esqueça, dê o seu joinha, o seu comentário e, se puder, se inscreva também aqui no nosso clube de membros, tá legal? Você que é muito bem-vindo e muito bem-vindo. Bom, gente, normalmente a gente lida aqui com muitas questões políticas, como eu disse para vocês, né? No ano de 2024, teremos um foco mais apontado para situações concretas da realidade política e econômica aqui do nosso país. No entanto, os grupos de criminosos que foram para a política, para a vida política, eles vão tentar o tempo ali, fake news contra ela ou abordando a vida dela, espalhadas pela internet. Ela já não estava muito bem de saúde, né? A saúde dela, né, psicológica, não estava muito boa, e ela acabou tirando a sua própria vida. Bom, foi o que bastou para os abutres virem e associar essa morte a um canal supostamente de esquerda. Canal esse que não vai sofrer a solidariedade de ninguém no campo da esquerda, porque, de fato, eles erraram. E o que eles fizeram na internet é aquilo que nós combatemos todos os dias, o comportamento irresponsável, que é a tônica geral desse mundo da extrema-direita aqui no Brasil. Bom, disse a criatura aqui, vou colocar só pequenos trechos aqui sobre esse episódio. Eu acho que dá para vocês escutarem. Vamos lá. O ministro comunista do STF disse que fake news mata. Hoje nós somos obrigados a concordar com essa declaração. Então ele vem falando aqui do episódio, né? Mais à frente, ele faz aqui algumas considerações que o canal que divulgou mensagens supostas envolvendo a moça e um artista, enfim, e que provocaram mensagens falsas, né, que provocaram essa depressão nela, que os caras simplesmente, os donos do canal, apagaram os seus vídeos, né? Vou acompanhar esse trecho aqui. Então ele faz essa crítica. Criador, né, da página Choquei. Mas aí vem a parte curiosa. Na página Choquei, sempre apareceu, vou mostrar aqui, ó. Sempre apareceu ele como criador. Ele gostava de se divulgar, de promover o nome dele, né? De repente, saiu. Olha que interessante. Tá aqui ele na página dele, né? E de repente, não tá ele mais na página dele, no perfil dele no Instagram. Sumiu completamente. Aqui é o perfil do Instagram desse pessoal, do Twitter. Agora, o que chamou a atenção é realmente o nome dele não tá aí mais. Contribuíram pra morte da menina por causa de uma mentira, uma fake news. Todos os posts deles agora estão com isso aqui, ó. Essa página aqui. Então, né? O que ele tá insinuando, né? E esses donos do canal são verdadeiros canalhas, né? Que, pô, suprimiram todas as publicações, né? Mas tem moral o cidadão para falar alguma coisa? Notícias aqui que a gente pode pegar aos montes nas redes, né? Canais bolsonaristas apagam vídeos com ataques às urnas eletrônicas e às ministros do STF após decisão do STF. Um dos principais que mais apagou vídeos foi esse que acabou de falar, o senhor Gustavo Gaia. Deputado Gaia apaga fake news sobre chuva no Rio Grande do Sul após Polícia Federal ser acionada. Gente, a irresponsabilidade é total. Alvo no TSE por atacar urnas, deputado remove mais de 200 vídeos do YouTube durante julgamento de Bolsonaro.
Então, esse é o discurso dessa gente que posa de moralista, né? Carta Capital diz: canais bolsonaristas removem mais de 4 mil vídeos do YouTube após a eleição. Não um vídeo, nem dois, não. E antes eles vieram sempre apagando muitos vídeos, porque o rastro de crime era um negócio impressionante, né? Mas vamos seguindo aqui. Bolsonaro publica e apaga vídeo com fake news sobre eleições. Depois disse que estava drogado, estava tomando remédio, enfim, aquelas coisas que nós já sabemos, né? Parlamentares bolsonaristas apagam posts de apoio aos atos terroristas em Brasília. Então, essa é a tônica. Daí a gente chega em mais um, né, dessas criaturas, o senhor Nicolas Ferreira, que merece um destaque especial. Ele publicou o vídeo também, sempre associando a prática desse canal, o tal Choquei, como sendo um canal de esquerda, né? Nós todos estaríamos, então, identificados com o que esses donos desse canal fizeram. Eu, particularmente, confesso a vocês que eu não conhecia o tal Choquei, né? Mas diz aqui esse senhor deputado aqui. Fofoca de conversas falsas e caluniou esta menina como se fosse um possível afeto, uma possível namorada do Whindersson Nunes. Depois disso, a própria menina se pronunciou nos seus stories dizendo que era mentira, que era para poder parar de postar esse tipo de coisa, porque isso estava literalmente destruindo a vida dela. Bom, então o que acontece? Essa gente da direita toda, eles estão criticando o fato de uma fake news, né, ter causado um acontecimento muito trágico. Então, o que isso denota para todos nós? Que tem que se fazer alguma coisa, né? Porque os criminosos não podem agir impunemente pelas redes sociais. O senhor Nicolas Ferreira, ele chega a ponto de citar aqui o artigo 122 do Código Penal para os donos desse canal Choquei, né? Diz ele aqui. Dois do Código Penal. Induzir ou instigar alguém a suicidar-se ou prestar-lhe auxílio para que o faça. Pena, reclusão de 2 a 6 anos. Então é o seguinte, ele está associando o fato dessa morte ter sido causada, né, em função do comportamento dos donos desse canal. E mais tarde ele publicou no seu Twitter: canalhas, sobem em cima de uma morte de uma inocente para pautar censura e agenda política. A esquerda é doente. Vem cá, quem é que subiu em cima do corpo da mulher, da moça, desse caixão, para ficar falando de política, ficar atacando a esquerda? Como se todos nós, do campo progressista, anuíssemos com esse tipo de comportamento absolutamente reprovável desse canal Choquei. Esse canal, como eu disse para vocês, não vai ter a solidariedade de ninguém que eu conheço no campo da esquerda. Ninguém abona esse tipo de situação. E muito pelo contrário, ele pode estar servindo como estopim para finalmente a gente ter uma regulamentação do que se faz nas redes sociais, para que práticas como essa não possam se multiplicar para um lado para o outro. Eu vou mostrar aqui para vocês uma fala do ministro Dino, que é bem explicativa, né? Que deu uma grande aula quando ele estava sendo sabatinado, mas essas pessoas da direita não perceberam. O Zeca Dirceu, o Twitter que o Nicolas Ferreira está reproduzindo, diz: o caso de Jéssica é mais uma tragédia provocada pelas fake news e seus propagadores. Precisamos avançar em 2024 na tramitação do PL 2630, fake news. Isso deve ser prioridade já no início do ano para o parlamento. Toda solidariedade à família. E o Nicolas diz que a esquerda é doente. Bom, quem é que é doente? Quem tem comportamento doentio mesmo, hein? Na vida política do nosso país. Isso aqui é uma coisa saudável? A homofobia é uma coisa saudável? Perseguir pessoas homossexuais alguma coisa saudável? Isso que fez o senhor Nicole, isso, Nicolas? Nicolas Ferreira vira réu em processo por exposição de adolescente trans nas redes sociais. Ele mediu as consequências de pegar uma adolescente e expor essa adolescente nas redes sociais, a família dessa adolescente, a escola de onde essa adolescente estudava. Gente, ele fez campanha contra a escola, para que a escola ou expulsasse essa adolescente ou os pais simplesmente deixassem de colocar os seus filhos lá. Vocês querem uma ação mais terrível do que fez essa criatura? E ele vem falar agora com uma cara de pau com esse tipo de comportamento. Comportamento doente foi isso aqui, ó. Os vídeos ainda estão rolando por aí, tá? Ó. Uma narrativa para poder te acusar de transfobia caso você não aceite o constrangimento que eles estão fazendo dentro do eixo. Isso que aconteceu no Colégio Santa Maria, em Belo Horizonte. E se você é pai e mãe, fica até o final desse vídeo, que eu tenho que ligar para você. Isso, se você é pai e mãe. E aí, seguinte, aí expõe. Gente,
É um negócio asqueroso, nojento, né? E se essa adolescente tivesse feito uma coisa grave contra si mesmo, o Sonícola estaria com o mesmo discurso? Ele estaria pedindo cadeia para ele mesmo?